Beleza? Olha nós aí de novo! Marcônio Pereira, Meu camarada Marcinho Araújo, com mais um Som de Fundo! E hoje, escuta aí essa voz aí pra ver se vocês conhecem. Olha lá, olha o cavalinho. Nos outdoors. Ó, essa banda lá do Rio Grande do Sul e fizeram muito sucesso. A gente já fez um disco deles, né? Que foi o A primeiro. gente fez o primeiro deles, né, Marcinho? E esse aqui é o segundo disco. A gente tá falando de quem, Marconi? Estamos falando aqui, ó, desses caras aqui, ó. Engenheiros do Hawaii. Ó, deixa eu colocar assim, ó. Ó, cara. Aqui pra vocês, ó. Mais um disco comprado no sebo, né? Muitos anos atrás, é disco da loja Hi-Fi, mano. Aqui, ó. Como sempre, né, ó. E, meu, esse disco aqui, cara, eu comprei esse disco, na verdade, pela música Revolta dos Grandes. A 1 ou a 2, Marcinho? As duas, cara. Eu gosto das duas. E esse disco, antes de eu comprar ele, eu já tinha escutado ele inteiro. Tinha aquele programa da 89, lembra que eu falei uma vez aqui? Lembra que rolava o disco inteiro. Isso, tinha um lançamento de uma banda, eles rolavam o disco na íntegra inteira. Lançamento mesmo. Tipo, você saiu hoje o disco, os caras colocavam. Eu adorei esse disco, né? E esse disco aí é a estreia do Humberto como baixista, Marcinho? A estreia do Humberto como baixista, porque ele era guitarrista no primeiro, né? Aí mudou, acho que mudou a formação, se eu não me engano, né? Eu não lembro. Eu também não lembro não, Marcinho, mas deve Aí ser eles isso estão em mesmo. trio, né? E essa formação foi a formação que... Clássica deles, né? clássica, que fez muito, mas muito sucesso. O papo é pop, né? Né, Marcos? E o... Não, o papo é pop ou o papo é Francisco? O que é o pop? Ó, deixa eu te falar. Essa é uma fase que eu gosto muito. Geralmente, a maioria das bandas que eu tenho aqui nacional é sempre o primeiro e o segundo disco, mano, que eu tenho. Engraçado isso, não é verdade, Que né, eu, Marcinho? que eu acho mais legal. Tem umas bandas em exceção aí de bandas que você consegue escutar todos os discos e não tem disco ruim. Tem as bandas que tem o primeiro, o segundo, o quarto disco bom, depois Mas não é mais legal. Mas sabe o que eu acho que você falou do primeiro e segundo disco? Eu acho que é mais por causa da mudança de estilo do ano musical, né? Porque aqui a gente tá falando de 80, não é isso? Esse disco aqui, cara, quer ver, ó? 87. 87, esse daí é o segundo disco. Aí os anos 90 já começa a mudar um pouco o estilo musical, né? Bastante, mudou bastante. Então velho. acho que é por isso que sempre o primeiro e o segundo disco é mais Meu. interessante, né? O segundo disco é muito bom. A Ó, maioria, né? o que acontece? Se o segundo disco da banda não for bom, mano, não seguir o sucesso do primeiro, o que acontece? Pode ver que a maioria das bandas acaba. É fatal, né, Marcelo? É fatal. Ó, o Zero ele fez puta de um excelente disco, mas o segundo, Carne Humana, eu até hoje eu não compreendi muito. Tem uma música só que eu gosto bastante, você entendeu? Aí é foda, cara. Aí vai do gosto de cada um. Mas né? o Engenheiros é assim, eu particularmente não sou muito O conhecedor. Eudes era fanático. Ô, meu camarada Eudes era fanático. O Eudes é fanzaço. Eu tenho 3 discos, né? Eu vou fazer o terceiro, que é o vermelhinho. Sim, eu não sou muito conhecedor do Engenheiros, assim. Então, mas eu não, conheço só até aí. Mas é o seguinte, os caras estão na atividade. Não, acho que não, Marcelo. Eu acho que tá. Engenheiros não, o Humberto tá sozinho, eu acho. Bom, eu acho. se- Pesquisem aí, mas eu Esse acho já que eu não tenho certeza. Também não. Mas eu só conheço até o terceiro disco que eu tenho. Pra frente eu não conheço nada. Mas depois ele mudou a formação, o Humberto é o cabeça da banda, é o dono da marca, eu acho, né? E mudou a formação toda, né, Marconi? E lançou um monte de coisa, cara. Aí eu já não sei te falar se é legal, se não é. Tem que acompanhar, né? Inclusive, Marcinho, não sei se você sabe, mas o Duplos Coves toca com eles aqui, ó. Ele tocou. Aí ele tava fazendo parte daquela novela O Frade. Não, o Cravo e a Rosa. Parece mesmo. Olha Olha aí. o Duplos Coves aqui, ó. Caralho. Olha essa daqui de trás, de longe. Putz, mano, olha.
Mas não é, viu, cara? Isso Não, aí nesse aqui acho que é o... o Carlos Maltes, né? O baterista, não é? É isso mesmo. Acho que é isso mesmo. E tem esse guitarrista famoso. É, mas eu acho que esse cara aqui é o baterista, o Carlos Maltes. Ah, o disco é gravadora Plug 1987, velho. Mas sim, posso pedir uma música Pede aí, aí? Marconi. Eu vou pedir essa música aqui, ó. Eu acho que... Eu tenho quase certeza, essa é a música do Engenheiros da carreira dele inteira que eu mais gosto. Revolta dos Dandes 2. Pra mim, é a música que eu mais gosto as duas, tanto a 1 a 2. É que eu gosto mais do Engenheiro. Então, Revolta dos Dandes 2. Vou tirar aqui, ó. Ah, já tira e já dá essa limpadinha aí. É, que aqui- Pousou um maribondo aí. tá aqui o disco. Vinil, ó. A flanelinha aqui pra gente dar uma Panelinha pra gente dar uma limpada. limpadinha. Porque na verdade eu fiz aí na playlist aí, quando vocês acessar, é Tirando o LP do Mofo. Sempre segue nas playlists que vai ter na faixa título o que a gente tá fazendo nos vídeos, né, Marconi? Sim. Então esse aqui é o Tirando o LP do Mofo. Por isso que a gente dá uma limpadinha às vezes na hora, né, Marconi? Porque o bagulho eu não limpei mais, velho. Justamente pra tirar o mofo. E a ideia de fazer o programa foi justamente isso, né? Revolta dos Dantes 2. 2. Muito legal o baixo dessa música. Já não vejo diferença entre Olha, cadê essa gaita do os fiéis. Já não vejo diferença entre crença Sem os fiéis, tudo poderia ser. Essa música é muito legal, mas a letra dela é inteligente, mano. Direita, direita de deveres. Os três poderes, ascensão e queda, são dois lados da mesma moeda. Muito legal, né, mano? Tudo poderia ser. Cara, eu adoro. Essa música da gaitinha, porque é na primeira tem a gaitinha. Sonhos são os mesmos há muito tempo, mas não há mais muito tempo pra sonhar. Ou seja, nego, vai pra cima, vai pra arrebento. Vai pra cima. Faz acontecer essa bodega. Faz funcionar esse mofado aí. Meu, muito bom, cara. Essa música é legal, mano. Ela tem um ritmo bem bacana e a divisão é legal. É um, né? Dá pra dar até O uma ritmo é olhada. legal. Mano, praticamente o New Wave. Vizinho mesmo. Mas é bem trabalhadinha, só consigo pra caralho. Esquerda, direita, direitas e deveres. Os três patetas, os três poderes. Ascensão e queda são dois lados da mesma moeda, cara e Assim, coroa. eu acho que talvez só quem conhece bem o Engenheiros conhece essa música, né? Porque ela música Cara, essa eu não sei nem se tocou muito. Não, essa na não, época. tocou a 1. Essa eu acho que não. Nem Eu lembro, acho que cara. tocou a 1. Tocava muito na 89, agora é porque as duas é bem parecidas. Você Viu? vai pedir, Marcinho? Ah, vou pedir Infinita Highway, né? Infinita Highway? Porra, cara. É, põe um trechinho da Revolta dos Dandes 1 aí pra galera só comparar qual que é. É que ele pediu uma grade de cerveja aqui e o Zé Delivery tá trazendo e o bicho tá agoniado aqui. Mas nem isso que eu tava olhando. Então vamos lá, a minha Infinita Highway. Vamos colocar a minha primeira e depois. Não, vamos colocar aqui na sequência. Só pra vocês verem como pra são você ver a parecidas. Revolta dos Dandes 1. Essa que tocou agora é a A Revolta que o dos Marconi Dandes pediu foi a 2, agora é a 1. Ó, essa 1 é a mais famosa, Mas né? é bem parecido, ó. Ó. Viu? Ó, o começo todo. Só que muda isso aqui, ó. Olha, tá até vermelho, ó. Olha. Força, força. Olha, Marconi, força, força. Entre o rosto e o retrato, e o real e o abstrato, entre a loucura e a lucidez, entre o uniforme e a nudez. Entre o fim do mundo e o fim do mês, Entre a verdade e o rock inglês. entre os outros e vocês. Legal essa música. Eu não sei qual que eu gosto mais. Eu gosto da 2. Estrangeiro. Então aí, ó, vou colocar a Infinita Highway, só pra gente, né? Depois você pesquisar aí no streaming preferido e, né, Marconi? Isso. E dá uma escutada legal, que tem bastante hit nesse disco. Esse disco é legal. Vou mostrar de novo aqui o disco É. pra vocês aqui, ó. Aí eu vou pegar aqui, ó, Engenheiros do Havaí. que é a minha terceira desse lado, a terceira do lado A, falando em vinil, né? Então, peraí. O Marcinho, Engenheiros, eles não davam nome, né? Ah, não, deu Longe Demais das Capitais, é verdade. É.
Esse daí não tem Verdade. nome. Esse não tem nome, né? Então a minha é essa daqui, ó. Ó. Tocou muito no rádio também, viu? Essa eu gosto, cara. Que legal. Eu acho a letra dessa música sensacional. Você me faz correr demais. Dessa highway. Até errei a letra, mas faz parte. Você me faz correr atrás. Ó, essa música é muito legal. Essa música já é uma música pra você escutar, mano, né, Marconha? É muito louca a letra, mano. Silêncio no deserto, deserto da highway. Estamos sós e nenhum de nós sabe exatamente onde vai parar. Mas não precisamos saber pra onde vamos. Gosto de pegar essa música. Nossa, é muito boa demais. Gosto, mano. Arrepiou. Arrepiou até o buraco do tatu. Motivos, nem objetivos. Nossa, é muito boa, mano. Mas é uma música pra você escutar, né, Marconi? Relaxar. É da hora, mano. Highway. Eu vivia e morria na cidade. Eu não tinha nada a temer, mas eu tinha medo dessa estrada. Olha só, veja vocês. E aí, pessoal? Legal, né? Engenheiros da Bahia, rapaziada. Disco, vou chamar ele de A Revolta dos Dantes. Beleza, e esse aqui, ó, é a capinha do vinil, banda lá do Rio Grande do Sul, vocês já devem saber. E é isso aí. Um abraço pra todos aí. Valeu, por muito assistir, obrigado gente. e até a próxima. Valeu.